Olá, Gabriel Soledade aqui. Como você tá? Tudo bem por aí? Espero que você esteja bem, em paz. Nessa aula de hoje vamos falar de um assunto recorrente, um assunto que me perguntam muito no meu Instagram. Se você quer conhecer um pouquinho mais do meu trabalho, acesse meu Instagram e confira lá. Todo dia eu posto uma dica interessante para que você possa pegar um novo conteúdo. Então dá uma passadinha por lá, Gabriel Soledade, para que você conheça meu Instagram. Fica aí o convite. Fico muito feliz se você der um pulo lá. Nesse nosso bate-papo de hoje, vamos falar sobre o CAGED. Vamos entender o que é o CAGED. O CAGED é um sistema de divisão de braço. Então a gente vai pegar o braço da guitarra ou do violão. Vamos falar sobre guitarra e violão, tá? E você vai dividir esse braço em 5 partes, em 5 regiões. Ou a gente pode chamar também de 5 shapes. Por que o nome é CAGED? CAGED vem de Do, Lá, Sol, Mi e Ré. Né? São as cifras. Então C significa Do, A é o Lá, G é o Sol, E é o Mi e D é Ré. Por isso CAGED. Mas por que a gente tem só esses acordes como base para 5 regiões? Se você parar para analisar comigo, o Mi maior, quando ele é feito, nós temos a sexta corda solta, a segunda e a primeira. O Sol, se eu fizer ele assim, eu tenho 2 cordas soltas, a quarta e a terceira. Se eu montar ele dessa maneira, eu tenho mais uma, a segunda. Posso montar o Sol dessa maneira também. Se eu montar o Do, eu também tenho a terceira corda solta e a primeira. O Lá, eu tenho a quinta solta e a primeira. E tenho o Ré, a quarta corda solta. Ou seja, se eu pegar esse Ré, por exemplo, e jogar uma casa pra frente, essa corda solta não faz parte da tríade de Ré, ou seja, as notas base que compõem o acorde de Mi bemol maior, ou Ré sustenido maior, né? Então eu precisaria colocar mais um dedo, esse dedo 1, ele vai servir como a corda solta aqui pro Ré. Quando eu estou fazendo esse shape, esse desenho de acorde, a corda solta só vai funcionar pro Ré. Se eu tocar uma casa para frente no Ré sustenido, essa corda solta já não serve mais. Então, para que eu tenha o baixo do acorde, né, a tônica mais grave, eu preciso colocar esse dedo que vai fazer as vezes dessa corda solta. Então, com isso, eu vou tendo todos os acordes de meio e meio tom, a partir desse raciocínio. Então, Ré maior, para que eu faça o Ré sustenido, eu preciso colocar o baixo. Agora, se eu fizer o Mi, uma casa para frente, Fá sustenido, Sol, ou seja, eu posso fazer qualquer acorde partindo de qualquer tônica, utilizando esse modelo, essa carinha aqui, ó, esse formato do Ré. Então eu vou fazer um Lá com modelo de Ré. Então o que, que eu faço? Eu tenho que imaginar, tenho que sempre lembrar, o modelo de Ré tem tônica na quarta corda. Eu tenho que pegar a tônica que eu quero no momento, que é o Lá, posicionar ela na quarta corda do instrumento e depois simplesmente montar o formato do Ré. Então dessa maneira eu tenho um Lá maior com o formato do Ré. A mesma coisa para os outros. Do, né? Que é o primeiro da palavra CAGED. A tônica dele está na quinta corda. Então se eu for fazer, vamos, por exemplo, um Fá com o modelo de Do, com essa carinha aqui do Do, com esse formato, né? Eu vou ter que achar a nota Fá na quinta corda do instrumento. Ela vai estar aqui, na casa 8. Então eu venho e monto o modelo de Do com os outros dedos para que me sobre o dedo 1 para eu fazer a pestana. Por que mesmo a pestana? Para ela fazer as vezes dessas cordas soltas que eu tinha aqui no modelo original. Então dessa maneira eu faço Do, Do sustenido, Ré, Ré sustenido, Mi, Fá sustenido, Sol, e assim o acorde que eu queira fazer
usando o modelo de Dó. Mesma coisa para o Lá. Lembrando que o Lá, a tônica dele fica na quinta corda solta. Se eu quiser fazer um Ré maior com o modelo do Lá, com esse formato do Lá, eu vou ter que posicionar a tônica Ré na quinta corda do instrumento. Depois eu venho, coloco a pestana e monto o formato do Lá. Então dessa maneira eu estou fazendo um Ré maior, só que com o formato do Lá. Assim para o Mi maior. O Mi maior, como é o dono do modelo, vamos pensar assim, ele é o dono do modelo. Por quê? Porque ele é o único que pode utilizar essas cordas soltas na sua formação. Para que eu faça qualquer outro, eu preciso da pestana para fazer as vezes das cordas soltas. Então aqui eu estou fazendo um Lá bemol com formato de Mi. Então Mi, Fá, eu já uso a pestana, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá e assim por diante. E o último que faltou falar foi o Sol. O Sol também, ele usa cordas soltas, é como se eu tivesse uma pestana aqui para fora, né? Vamos pensar assim. Então, se eu quiser jogar uma casa para frente no Sol sustenido, não dá, porque essas cordas soltas só funcionam para a tônica Sol. Para que funcione para o Sol sustenido, para o Lá, Lá sustenido, Si, para todos eles, eu necessito da pestana que vai fazer essa função, né, das cordas soltas que a gente tinha para o Sol originalmente. Então, Sol sustenido, Lá, Lá sustenido, Si, Dó. Então, dessa forma, eu divido o braço em cinco regiões, em cinco partes. Então, por exemplo, Dó maior, modelo de Dó mesmo, é o próprio modelo dele. Agora, Dó maior, modelo de Lá. Tônica na quinta corda também. Agora, Dó modelo de Sol. Tônica na sexta corda. Dó modelo de Mi. Tônica na sexta corda. Dó modelo de Ré. Tônica na quarta corda. E aí eu retorno. Dó modelo de Dó. Dó modelo de Lá. E assim por diante. Além de montar os acordes, o sistema 5 serve para que você encontre as escalas, encontre os intervalos, encontre os arpejos, sempre em uma região só. Então se eu tenho, vou pegar por exemplo o Dó. Então eu estou fazendo aqui o Dó modelo de Lá. Eu sei que eu tenho aqui tônica, quinta, quinta, tônica, sétima maior, segunda ou nona, terça. Eu tenho os intervalos dessa região. A mesma coisa para o modelo de Sol. Tônica, sétima maior, quinta justa, oitava, terça, sétima maior. Então eu tenho os intervalos dessa região. Mesma coisa para o modelo de Mi. Segunda ou nona, sétima maior, sexta, nona, sexta, sétima maior, tônica. São os intervalos dessa região. Isso acontece para todas, para essa região e para essa também. Dessa maneira a gente consegue encontrar as escalas, que são sequências de notas, né? O que é a escala? A escala é uma sequência de notas onde a primeira nota rege essa sequência. Ela é chamada de tônica. Hoje a gente vai aprender a escala maior, que a gente vai utilizar em cima desse sistema 5 ou CAGED. Sistema 5 porque são 5 formas, 5 regiões, tá? Toda hora eu vou ficar relembrando para que vocês se acostumem com essas nomenclaturas, tá legal? Quais são os intervalos da escala maior? Ou seja, quais são as distâncias entre as notas? A primeira nota é chamada de tônica, a segunda nota é chamada de segunda maior, que está um tom de distância, a terceira nota é a terça maior, que está a 2 tons de distância, a quarta justa está a 2,5 da tônica, sempre da tônica. A tônica é o ponto de partida, tá legal? A quinta justa está a 3,5 de distância, sexta maior 4,5, sétima maior 5,5 e a oitava justa, que é a repetição da primeira nota, a repetição da tônica, está a 6 tons de distância. Então a gente vai aprender hoje como dispor essas notas
no braço da guitarra dentro do sistema 5. Então, pensando em Dó, eu vou escolher como primeira região sempre aquela onde vai ter só notas presas. Então, eu tenho Dó aqui. Para que eu não perca a corda de cima, né, eu vou começar pela quinta justa. Então, eu vou ter quinta justa, sexta maior, sétima maior, tônica, segunda maior, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta maior, sétima maior, oitava justa. Repito, segunda maior, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta maior. Agora voltando. É interessante que eu termine na tônica. Depois até conclua, faça o acorde para memorizar que essa região da escala faz parte dessa região do modelo de Lá. Modelo de Lá, porque ele tem a carinha do Lá, mas eu estou tocando um Dó, ok? Agora eu vou fazer a mesma coisa, um Dó maior, só que com o modelo de Sol, né? Utilizando a forma do Sol, que era o dono da forma, lembra? Porque tem as cordas soltas para ele. Mas aqui, as cordas soltas já não servem. Então eu preciso da pestana. Eu parto da sexta maior, sétima maior, tônica, segunda maior, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta maior, sétima maior, oitava justa, segunda maior, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta maior, sétima maior e oitava justa. Agora volta. Interessante terminar na tônica e logo em seguida tocar o acorde. Acho que é bacana para você ir memorizando e linkando esses dois assuntos, né? Acorde, ou seja, a harmonia com a escala. Próxima região, modelo de Mi. Ainda estou fazendo um Dó maior, mas utilizando a forma do Mi, né? A carinha do Mi aqui, ó, o formato dele. Tá vendo? Só que eu estou fazendo agora com a tônica na nota Dó, tá legal? Então vamos lá, sétima maior, tônica, segunda maior, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta maior, sétima maior, oitava justa, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sétima, oitava e segunda, fazendo a volta. Quarta região, modelo de Ré, só que eu estou fazendo Dó ainda, porque minha tônica, a nota que dá nome ao acorde, a nota que é o início da escala, que rege a sequência das notas da escala, a minha tônica é o Dó. Então, segunda maior, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta maior, sétima maior, tônica, segunda maior, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta, sétima, oitava, segunda, terça e quarta. Vou fazer a volta. Termino no acorde de Dó maior, modelo de Ré. Só uma pausa rapidinho. Eu adoro isso aqui. Água tônica com limão. Você já tomou? É bom demais. Diz aí o que você gosta de tomar quando você está estudando. Quando você está estudando guitarra, você gosta de tomar uma Coca-Cola? Outro refri? O que você curte? Coloca aí nos comentários. Lembrando que se você caiu agora de paraquedas nesse vídeo, eu sou educador musical há 23 anos, sou guitarrista, violonista de 7 cordas. Se você está gostando do vídeo até aqui, se você acha que o conteúdo está interessante, deixa uma sugestão para o próximo vídeo, deixa uma pergunta que eu vou responder e compartilhe esse vídeo, vai ser muito importante
para que a gente alcance mais pessoas que também têm dúvidas em relação a esse assunto ou outros assuntos. E se você gostou do vídeo, achou bacana a forma que eu estou conduzindo esse nosso bate-papo, se inscreva no canal, dá essa força, isso é muito importante para a gente e nos dá mais gás para fazer mais vídeos e mais conteúdos para vocês. Se inscreva no canal e aperte a sineta para que você fique sempre recebendo os novos vídeos que eu postar, tá legal? Agora, a nossa última região é o modelo de dor. É o próprio modelo de dor. Só que aqui, como eu tenho corda solta, eu não vou considerar essa região como primeira. Eu vou pegar ela aqui no final do braço. Então essa é a última região do braço, onde vai ter tudo nota presa. Fica mais fácil para o estudo, né? Então, a tônica está aqui na quinta corda. Eu vou começar da sexta aqui na terça maior. Então vai ficar terça, quarta, quinta, sexta, sétima, tônica. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sétima maior, oitava justa, segunda maior, terça maior, quarta justa e quinta justa. Fazendo a volta. Mais uma vez, finalizo no acorde. É muito importante. Então vamos lá, eu vou soltar para vocês agora a base. É um Dó 7 mais, tá? E vou tocar as escalas por cima. Primeira região, modelo de Lá. É o Dó maior, modelo de Lá. Segunda região, Dó maior, modelo de Sol. Finalizando sempre no Dó. Agora Dó maior, modelo de Mi. Quarta região, Dó maior, modelo de Ré. Sempre importante você finalizar na tônica. Quinta e última região é o próprio modelo de Dó. Recapitulando a nossa matéria desse nosso bate-papo de hoje. O que é o sistema 5 ou CAGED? É um sistema onde a gente divide o braço do instrumento em 5 regiões, ou 5 partes, que significam as cifras de cada shape. Então C é o Dó, A é o Lá, o G é o Sol, E é o Mi e D é o Ré. Cada shape desse, cada modelo desse, cada região dessa tem uma tônica numa corda específica. Tô repassando tudo para vocês, tá? Mi maior. Tônica na sexta corda. Sol maior. Tônica na sexta. Dó maior. Tônica na quinta. Lá maior. Tônica na quinta. E Ré maior. Tônica na quarta. Posso fazer qualquer acorde usando qualquer região. Então, vou fazer o Fá maior modelo de Mi. Fá maior modelo de Ré. Fá maior modelo de Dó. Fá maior modelo de Lá. Fá maior modelo de Sol. Lembrando que todas essas regiões têm os seus modelos de escala. Então, Fá modelo de Ré. Tem o modelo dele. Fá modelo de Dó. De Lá.
Fá modelo de sol. Fá modelo de mi. Voltando para a nossa tonalidade da base que a gente tinha passado agora há pouco, que é Dó, eu posso ir agora juntando esses modelos, esses shapes e criando caminhos. Agora, modelo de sol. Aí ele aqui, ó. Modelo de mi. Agora modelo de ré. A base só tá em Dó. Eu fiz esse Dó aqui, olha. Eu fiz um Dó com sétima maior, só que com baixo na quinta. Então ele dá uma sonoridade um pouco diferente. Ele soa isso aqui, ó. Eu fiz isso. Fica bonito, né? Agora a última região. Depois o braço recomeça, só que oitavando, né? Numa região mais aguda. Numa corda só. Dessa maneira você vai ligando todas as regiões, né? Então, em relação ao Caged, por hoje era isso. Falar sobre os acordes, o seu mecanismo e falar sobre as suas escalas. Eu espero ter sido bem direto para que você possa assimilar o mais rápido possível. A minha intenção aqui é colaborar, tá? Reforçando isso, não tenho pretensão em saber mais que ninguém, e sim passar a minha visão e a minha concepção em relação a esses assuntos que a gente está vendo aqui, tá? Toda semana eu vou postar um vídeo. E gostaria muito que vocês deixassem um comentário, qualquer comentário. Se quiser criticar, também pode criticar, fique à vontade, tá? Mas se você gostou do vídeo, se serviu para você de alguma maneira, dê um joinha aí, aperte o botãozinho do gostei, deixe algum comentário e se inscreva no canal, ativando o sininho das notificações. Por hoje é só, um grande abraço e até a próxima. Ah! Se você não quiser deixar o like pra mim, ó, deixa pra Cristal vir visitar a gravação. Deixa um like pra ela. Valeu!